E o metabolismo realmente fica lento após os 30 anos? Doutor Cristiano, acontece realmente uma queda do metabolismo? É real isso não é mito, é verdade, né? Existe uma queda a partir dos 25, 30 anos do metabolismo humano. Isso é natural, por quê? Porque na natureza, pessoal, a gente tem que imaginar o que que a natureza programou a gente originalmente. Não quer dizer que a gente tem que ficar refém disso. Nós podemos até, usando a própria natureza, anular esse efeito, né? Ou diminuir esse efeito, vamos dizer assim. Mas a natureza nos programa para nos reproduzirmos por volta ali dos 15, 16 anos até os 20, 25 anos de idade. Essa é a Certo. idade do pico da fertilidade. Nós temos esse declínio natural, mas a boa notícia é que você pode vencer esse obstáculo que é gerado através de estratégias alimentares, onde você vai ter que ter mais cuidado, sim, né, do que você tinha aos 15 anos de idade. Com certeza. Mas com os cuidados corretos, você consegue superar esses obstáculos e envelhecer com bons hormônios, com um bom equilíbrio hormonal e, consequentemente, uma boa composição corporal também.